Olá, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo a mais um vídeo neste canal. Hoje você vai conferir comigo a cidade de Salvador, vista de cima pela janela do avião. Se você gosta de vídeos de viagens, ama conhecer cidades, já deixa aquele like e inscreva-se no canal caso ainda não esteja inscrito. Vamos sobrevoar a belíssima Salvador? Vem comigo!